Olá, amores, bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero muito, muito, muito que sim. Eu sou a Polly e esse é mais um videozinho aqui pro nosso canal. Então, antes de começar, vai deixando o seu like. Se não for inscrito aqui no canal, se inscreva, ative o sininho de todas as notificações, porque aí você não perde nenhum vídeo que eu postar. Eu vou deixar aqui o meu Instagram, que é @polly_demudooliveira. Polly do Oliveira, me acompanhem lá no Instagram também. Tá bom? E é isso, amores. Bom dia, tô em casa hoje. Hoje eu acordei tranquila, graças a Deus. Eu tomei um chazinho, gente. Depois eu vou até mostrar pra vocês ali. Acho que eu já até mostrei no vídeo. E tá me ajudando muito. Então, todo dia à noite eu tô tomando chazinho de camomila. Ou então aquele noite, né? Que eu vou mostrar pra vocês depois. E ele tem me ajudado bastante, assim, a ficar mais tranquila. A sensação de coração acelerado dá uma diminuída. Que eu tô muito, muito ansiosa mesmo, né? Enfim. Mas eu tô muito bem hoje, acordei bem. Já arrumei ali minha caminha que vocês viram. Cadê? Lá, ó. Já tomei o meu café, fiz uma mesinha bem simplesinha aqui. Assei um pãozinho de queijo, que eu tava com vontade de comer pão de queijo. E é isso, né? Bora pra mais um dia. Não sei o que que eu vou arrumar aqui. Vocês estão vendo aí já, ó, o spoiler, que graças a Deus minha cozinha tá em ordem. Gente, não tem nada melhor do que você levantar e olhar pra uma bancada assim, ó, toda limpinha. Não consigo, gente. Não está em mim a bagunça. Sério. Pra mim, tem nada mais gratificante do que levantar e tá tudo limpinho. Você só faz seu café e fica tranquila. Então é isso, gente. Não sei o que que eu vou arrumar nesse dia de hoje, mas o que eu for arrumar, vocês vão me acompanhando aí. Então deixa o seu like pra mim. Então vamos embora pra mais um vídeo. Morizó, tô aqui. Tomando mais uns golinhos de café. Eu tava ali assistindo um pouquinho de televisão, gente. Agora já são 9h14 da manhã. Eu vou aguar minhas plantinhas que ficam despenduradas aqui, ó. Porque vocês estão sabendo aí já que eu molesto dentro do banheiro, né, gente? Vocês acreditam que o tempo tá meio nubladinho aqui? Um tempinho meio estranho, mas tá bom. E aí, é isso que eu vou fazer. Eu vou tirar elas e vou colocar. Vou dar banho nelas dentro do banheiro agora. Mas deixa eu só virar a câmera aqui pra mostrar uma coisinha pra vocês. Mores, ontem à noite me deu uma doida. Eu limpei esse piso todo aqui da cozinha, ó. Joguei um produtinho, esfreguei, arredei a geladeira pra lá, depois pra cá, limpei lá debaixo da geladeira, que às vezes fica uma sujeirinha, né? Que a gente não alcança, aí às vezes tem que arredar. Aí eu arredei pra cá, arredei pra lá, limpei. Então o chão da minha cozinha tá bem limpinho, tá? Passar pano normal mesmo, mas sabe quando tava bem assim, precisando dar uma limpadinha melhor, assim eu fiz. Aí eu vou pegando pano, torcendo, é tipo lavando a seco, né, gente? Que não pode tacar mangueira pra lavar do jeito que eu gosto. Então, a gente dá um jeitinho. Aí eu aproveitei e cuidei dessas plantinhas minhas que fica aqui em cima da geladeira, ó. Elas estão tão bonitinhas, gente. Tão bonitinhas. Depois eu tenho até que replantar algumas delas no vaso maior. Essa aqui, por exemplo, ó. Tá até molhadinho aqui o vasinho. Ai, eu fazendo bagunça. Por causa, gente, que ela é a jiboia daquela toda verdinha. Ela não é rajada. Aí eu vou replantar ela no vasinho melhor, acho que ela vai gostar. Peraí que tem alguém me ligando, gente. Enfim, amores, gravar com o celular é isso aí, ó. Você tá gravando, os outros tá te ligando. Aí você tem que interromper a ligação, a gravação pra atender a ligação, enfim, né? Glória a Deus. Olha só, amores, eu peguei essa mudinha aqui lá da casa do Dan. Essa aqui é jiboia também, porém é toda verdinha escura, igual eu tava falando pra vocês, ó. Até aproveitei e peguei essa outra aqui, que é mudinha também, que eu replantei aqui. Olha a diferença do tamanho dessas folhas aqui, ó. Olha que linda que ela tá. Só que esse vasinho aqui, gente, não é suficiente pra ela desenvolver e as folhas continuarem grandonas assim, eu tenho que plantar ela num vaso maior, com mais terra, pra ela ficar bem bonitona. Essa aqui também é da mesma, que ela tá amarelinha e a outra tá machucadinha aqui, tá vendo? Mas olha que lindas elas estão. Então, eu preciso comprar terra e comprar vaso maior pra poder replantar elas, né? Porque as que eu tenho aqui é só daquela rajadinha, que são todas muito lindas, né? E olha como que isso brota, gente, ó. Tá brotando aqui, tá brotando aqui. Enfim, aí eu deixo elas aqui em cima da geladeira, né? Aí ontem eu cuidei de todas, bonitinho. Isso aqui é mudinho que eu tirei pra uma amiga minha, ó. Só que é da rajadinha, tá vendo, ó? Aí, dissendo ela que ia vir aqui buscar. Até hoje, nada. Mas tá bom. Aí, amores, é isso. E eu separei aqui o chazinho pra mostrar a vocês, que eu comentei que eu tô tomando, gente. Esse aqui é só de camomila.
A marca dele é Chaz Real, tá vendo, né? E esse aqui é da Dr. Oetker, porém ele é o Noite. Eu falo Noite por causa dessa luazinha aqui, tem uma noite aqui, né, gente? Então é pra dormir melhor. E aí ele tem camomila, cidreira, hortelã e erva doce. E tem me ajudado muito com a ansiedade, pra eu dormir melhor. Eu sinto a diferença, tá, gente? Teve um dia que eu tava tão ansiosa, mas tão ansiosa, com a sensação de coração palpitando muito forte. Eu não tava bem mesmo, eu tava bem acelerada, com o coração muito acelerado. Aí eu coloquei um sachê desse e outro desse. Fiz um chá bem forte e adocei com um pouquinho de mel. Aí eu apaguei, vocês acreditam? Então, assim, quando eu realmente não consigo dormir, não consigo desacelerar, aí eu faço com um sachêzinho de cada um, um chá mais potente ainda. Mas, normalmente, eu tô tomando um sachêzinho por noite. Às vezes eu tomo camomila, às vezes eu tomo desse aqui. Aí, ontem eu tomei foi desse aqui, ó. E eu tô amando, eu não vou ficar sem chá mais, não. Né, gente? É isso, tá? Que eu queria mostrar a vocês. Agora eu vou olhar as outras plantas, guardar essas aqui de volta no lugar. E vambora lá comigo. E olha só, voltei com as bonitinhas pro lugar, todo mundo, tá? Deixa eu mostrar pra vocês o que eu tô arrumando aqui pra cá. Eu lavei as vasilhinhas que tava suja aqui, só deixei o quê, né, gente? Isso daqui que toda hora que passa, a cada minuto, a cada segundo, eu olho pra garrafa e tomo um golinho de café. Me julgue. E aí, gente, eu tava com essa couve aqui que eu tô enrolando pra poder picar ela, já tem uns diazinhos, ela tava dentro da geladeira, dentro do plástico. Você amarra o plástico bem amarradinho, ela não estraga não. Mas aí eu já lavei, tirei o talinho, tô deixando ela ficar bem escorridinha aqui, que daqui a pouco eu vou picar ela também. E aí já tá tudo limpinho pra cá. Isso aqui, gente, é os dois pãozinhos de queijo que sobrou. Eu pus nessa vasilhinha aqui, que mais tarde eu como. Geralmente eu guardo assim na vasilhinha e deixo dentro do forno ou dentro do micro-ondas. Ó. E é isso. E sabe o que eu vou fazer agora? Deixa eu virar aqui pra falar com vocês. Pera aí. E agora, amores, eu vou tomar um banho. O tempo tá esfriando aqui, em vez de esquentar, tá um ventinho frio aqui, mas eu quero tomar banho. Tô com vontade de tomar um banho, meu banheiro tá todo molhado, como eu aguei as plantinhas tudo ali, eu tenho que dar uma secada nele, vou deixar ele limpinho também. Não vou lavar não, que eu lavei ele recente, até que ele não tá sujo. Mas eu vou só limpar, só pra manter ele limpo, tá? E aí, daqui a pouco eu volto com vocês. Voltei, amores, acabei de banhar. E também já limpei o banheiro, só limpei mesmo. Organizei, tudo bonitinho, tudo no lugar. E agora, gente, eu vou lavar uma roupa. Porque, na verdade, já até coloquei aqui dentro da máquina só roupa preta. Só separei as roupas pretas pra lavar. E já tá tudo aqui, deixa eu virar aqui pra mostrar vocês. Pera aí. Olha só, amor, só roupinha preta aqui na máquina. E aí eu já vou lavar de uma vez. Que ela fica juntando. E também, né, gente, porque tem que lavar. Deixa eu colocar um amaciante aqui, peraí. Baby Soft azulzinho, que eu gosto. Eu já mostrei. Eu tô só com ele agora, né, gente. Aí, ó, não é tanta roupa não, sabe? É, vou deixar no médio e dia a dia. Eu quase não... Eu só deixo de molho, gente, quando é pano de prato. Ou às vezes se for um forro de cama mais clarinho, se ele tiver manchado, alguma coisa. Mas normalmente eu não deixo nada de molho, não. As roupas normais, não, né? E é isso. Ó, meio-dia 45, já tô com fome, gente. E aí, eu aproveitei passando um paninho aqui também, ó. Limpei o banheiro, passei um paninho no banheiro, vim, aproveitei e só passei um paninho pra ficar tudo limpinho. Então a casa tá toda limpinha. A couve permanece, tá aqui. Mais tarde eu pico ela, gente. Bom que ela fica bem sequinha, até melhor na hora de guardar. Pra ela guardar seca. Aqui tem um vidro, ó, que tinha azeitona. Eu deixei ele aqui porque eu vou passar o bombril pra tirar a cola aqui, gente. Que esse vidro aqui dá pra aproveitar, então eu não vou jogar ele fora, não. Deixa aqui que mais tarde eu lavo também. E aí eu vou comer pra acabar esse restinho de macarrão que eu tenho aqui, ó. Tcharam! Com feijão. Feijãozinho preto, restinho também.
Vou acabar logo com isso aqui. Esse vai ser meu almoço. Então, vou esquentar no micro-ondas, vou comer. E mais tarde eu volto aqui com vocês, tá bom? Amores, voltei. E eu almocei, gente. Tô deitada ali no sofá um pouquinho. Estava, né, na verdade. Porque eu já até lavei as vasilhinhas aqui, ó. Deixei aqui no paninho de prato escorrendo no cantinho, tá vendo? E agora eu vou picar essa couve. Gente, eu tô arrepiando de frio. A máquina tá centrifugando aqui as roupinhas que eu pus pra lavar. Daqui a pouco eu já vou colocar também pra secar. Mas eu vou picar essa couve, já guardar essas vasilhinhas que tá aqui, deixar tudo certo, porque eu tô sentindo frio. Eu quero pegar uma cobertinha e caçar um filme pra me assistir e ficar bem quieta ali, porque eu tô sentindo frio. E é isso. Vou picar essa couve aqui e dar um jeito nela. Bora. Amores, eu estava estendendo as roupas ali. Deixa eu aproveitar e mostrar a vocês o arranjinho que eu coloquei aqui na mesa agora, gente. Achei mais bonitinho, enjoei daquele verde, eu coloquei esse aqui. Tá vendo? Aquelas florzinhas brancas minhas que ficava lá em cima da minha cômoda. Eu achei fofinho assim. Até eu comprar um arranjinho. Tô doida pra comprar um arranjinho bem bonito. Mais clarinho também, sabe? Pra deixar aqui na mesa. Aquele ali é meu tripé, gente. Que ele quebrou, mas eu tava remendando ele. Remendei e deu certo. Inclusive, usei ele de manhã. E tá ali, ó. E aí, é isso, ó. Pra cá já tá tudo limpinho. Eu aproveitei que a máquina tava fazendo barulho, que não dá pra filmar com ela ali, barulhando a cabeça da gente. Eu guardei as vasilhas que estavam aqui. Dei uma passadinha de pano nesse fogão também, só pra manter a limpeza. Já limpei e cobri a máquina também, gente. Aí eu separei aqui, ó, a couve. Essa vasilhinha aqui, que eu vou guardar ela. E eu sempre coloco assim, ó, um papel toalha embaixo. E separei aqui o outro pra colocar por cima, tá? Então é isso. Eu vou picar aqui agora pra gente poder já guardar ela picadinha. Igual eu sempre faço, porque é muito mais prático. Então vamos. Então, amores, eu já mostrei aqui em vídeo como é que eu faço, mas eu vou mostrar aqui rapidinho só pra vocês verem, ó. Eu tiro o talinho do meio assim, passo a faca assim, sai rente, não perde nada da folha, gente. Aí eu coloco uma em cima da outra assim, ó. Tá? Tem erro não, tem segredo não. Aí eu dobro elas ao meio e vou enrolando assim, ó. Dos dois lados. Que aí fica bem mais fácil pra gente poder picar. Tá vendo? Sem segredo nenhum. Agora vamos picar. Faca tem que estar bem afiadinha pra ajudar no processo. Chegar vocês mais aqui pertinho, peraí. E prontinho, amor, está aqui nossa couve bem picadinha. Aí o que nós vamos fazer é só guardar agora na vasilha. Aí tenta colocar ela mais separadinha assim, ó. Por isso que foi bom deixar ela escorrer bastante, porque quanto mais sequinha tiver a folha, mais tempo ela dura, tá? Por isso que a gente coloca o papel toalha embaixo, que aí ele absorve qualquer líquido e mantém a folha por mais tempo. Como é que é eu sozinha, então eu demoro mais tempo para comer. Aí eu faço assim, vem com outro papel toalha por cima, ó. Aí eu guardo com a tampa na parte de baixo da geladeira. E é isso. Amores, ó, já limpei tudo, já guardei tudo. E agora o que eu vou fazer? Eu vou caçar minha cobertinha e vou caçar um filme para assistir, gente. Porque eu não sou obrigada a ficar passando frio dentro de casa, que até banho já tomei. Peguei. E é isso. Olha, essas moças não conseguem ver o vento aqui, não. Olha o tempinho. Olha a minha cortina, ó. Dá pra ver ela balançando aí, ó. Tá vendo como é que tá esse tempinho? Belo Horizonte, Minas Gerais. É isso. Mais tarde eu volto. E eu não cochilei, não, né? Deitada aqui no sofá. Sim! Também, gente, não tem nada pra fazer, minha casa toda limpinha, tempinho frio. Vocês acreditam que começou a chover? Tá a chuvinha ali, implorando pra eu poder fazer um café, né?
Então, vou levantar, vou coar um cafezinho fresco agora. E é isso. Amores, ó, minha água de café já tá no fogo aqui, tá vendo? Enquanto isso, eu separei pra laticar esse caneco aqui, que eu vou cozinhar uma batata doce, gente. Eu comprei essa daqui, até mostrei. Tudo que eu compro, eu mostro pra vocês, né? Aí elas estão bem grandinhas. Aí eu vou fazer só uma, essa aqui. Tá vendo? Olha o tamanho que ela tá. Um palmo de batata. Então, eu vou descascar ela aqui, vou picar umas rodelinhas e colocar pra cozinhar ali nessa leiteirinha aqui, ó. Tá? E aqui, gente, eu tenho frango que eu tinha descido com ele ontem à noite. É filezinho de peito, tá vendo? Aí já tá descongelado, eu vou deixar ele temperadinho também, porque aí mais tarde eu faço. E o frango, só quando eu não lembro mesmo que eu tempero na hora. Mas eu gosto de deixar ele já temperadinho pro tempero grudar mais nele, né? Aí eu vou aproveitar que eu tô mexendo aqui na cozinha. Essa batata aqui eu vou guardar. Pronto, guardei a batata. Vou só passar o café que já ferveu. E aí eu vou temperar o frango, já deixei ele temperado também. Bora com esse café. Prontinho, amores. Cafezinho coado. Eu vou beber um café fresquinho, que eu não sou obrigada. Ai, que eu amo demais, misericórdia. E eu peguei aqui, ó, os dois pãozinhos de queijo que sobrou de cedo. E é esse que eu vou tomar de café da tarde agora. Aí eu vou só comer esse pãozinho de queijo aqui, vou bebendo meu cafezinho. E logo em seguida, vou descascar aqui minha batatinha e colocar ela para cozinhar. Então, deixa eu só tomar meu café aqui primeiro que eu já volto. E aí, amores, ó, a batatinha tá ali, coloquei pra cozinhar. E pra cá eu coloquei o frango, tá vendo? Aí eu pus nessa vasilha aqui que fica melhor pra temperar. Aí aqui eu tenho alho socado, que ó, até pus na mão. Que eu gosto de temperar com a mão, gente. E aí, ó, alho com sal, né? Sempre só com alho e sal junto. E aí, gosto de fazer assim, ó. Só vou colocar alho e sal, pimenta do reino e limão, gente. Até meio limãozinho que já tá aberto, aí eu vou usar ele, tá? Então, ó, pimentinha, delícia, e vou espremer o meio limãozinho que eu já tenho aqui aberto. Já falei com vocês que às vezes eu gosto de usar limão, às vezes não, hoje eu tô com vontade. E aí pronto, ó, mexo mais um tiquinho, boas! Aí na hora de comer, eu faço, tá? Que não vai ser agora, né, gente? Que agora tá cedo, são 4 horas da tarde agora, 4h11. Agora que eu tomei meu cafezinho da tarde, vou ficar ali quietinha, debaixo das cobertinhas. E na hora que der fome, eu volto aqui fazendo franguinho com vocês. Até daqui a pouco! Amores, ó, voltei. Tá aqui a panelinha, tá com um pouquinho de óleo no fundo, que eu já vou fazer o frango e deixar prontinho, tá? E aí, ó, o que que eu fiz? Eu só passei o plástico filme assim, ó, pra não ficar com gosto de geladeira, né, gente? Porque ninguém merece gosto de geladeira. E aí eu já coloco aqui, ó. Agora eu não sei se eu faço tudo e guardo pronto, gente, ou se eu deixo cru e frito depois. Eu tô achando que eu vou fazer. Deixa eu ver aqui, peraí. Aí eu vou fazer tudo que ele tá fininho. E aí eu guardo pronto. Aí amanhã na hora que eu for almoçar, é só esquentar no micro-ondas. Então eu não fico nem sujando fogão nem nada, porque com esse tempinho de frio aqui, meu filho, deixa eu falar com vocês, que eu quero ficar quieta. Tô caçando, não. Ó, nem é muito também não, tá vendo? Aí eu vou tampar, gente, que eu gosto de fazer quando é assim, fogo normal, eu deixo aqui cozinhando. Tampadinho ele vai cozinhando e fritando ao mesmo tempo. Quando tiver dourado, eu viro. E é isso, amor. Está fritando ali. Já aproveitei, já lavei a vasilha. Vejo que eu não deixei nada, ó. Tem nada sujo aqui na minha bancada. Só esse copo aqui, porque vocês já estão sabendo, né? Enfim. E aqui, gente, a batatinha, ó. Já cozinhou, já escorreu. Até comi um pedacinho. Tá docinha, muito boa. Aí deixei ela aqui escorrendo. E é isso.
E, moros, olha só, já limpei tudo, aproveitei, já guardei a batata doce nessa vasilhinha. E aqui tá o frango, ó, fritinho, moreninho dos dois lados, bem passadinho. Vou deixar aqui tampado, gente, aqui também, né? Então, daqui a pouco as pestinhas das formigas vêm, que até hoje não comprei o remédio. Eu vou ver se essa semana eu lembro de comprar na hora que eu for na casa da minha mãe. E é isso, gente, sem segredo, sem nada, coisinha simples, mas eu não tô com fome agora não, mais tarde eu como um pouquinho. Agora eu quero virar a câmera porque eu quero falar com vocês. Mores, estou eu aqui, né, com minha xicrinha de café na mão, que é a minha marca registrada. E eu quero muito agradecer a vocês porque nós somos 2.000 inscritos no canal, né? Dessa vez não teve bolo igual o primeiro casinho, não que ele é menos importante que o primeiro, obviamente que não. Mas eu tava com a minha família, a gente fez uma baguncinha aqui do jeito que eu gosto. Só que a coisa tá tão feia, mas tão feia, gente, que a minha família tá ficando bem quietinha lá, eu também tô ficando bem quieta. Eu não tô 100% assim do jeito que eu gosto, né? Enfim, pelo momento, pelas coisas que estão acontecendo, que eu compartilho aqui com vocês, então vocês sabem como é que tá aí o esquema. Mas com fé em Deus vai passar tudo isso e a gente vai poder comemorar muito. Cada casinho é uma alegria pra mim. Eu quero agradecer a vocês assim, de todo coração, quem acompanha os meus vídeos, quem gosta de mim, quem se identifica comigo. Muito obrigada mesmo pelo carinho de vocês. Tem gente de tudo enquanto é canto desse Brasil. E eu fico assim, né? Enfim, gente, eu fico muito feliz, muito, muito grata a Deus. Pra muita gente pode parecer bobagem, mas pra mim não é. De verdade, todo o meu coração, muito obrigada por cada mensagem, cada vídeo que eu posto, vocês vão lá e deixam um recadinho pra mim. E isso enche o meu coração. Vocês que saem daqui vão me acompanhar lá no Instagram, vocês deixam sempre um recadinho. Às vezes eu demoro a responder por causa da correria e eu gosto de abrir o recadinho e já responder. Eu não gosto de abrir, ler e deixar pra depois, porque o depois você sabe como é que funciona, né? Então é por isso que às vezes eu demoro, mas quando eu abro, eu leio com todo amor, com todo carinho, respondo, gravo áudio, faço bagunça com vocês. Quem me segue lá no Instagram sabe como é que eu sou. E é isso, então agradeço a vocês de todo coração mais uma vez por estarem aqui comigo, por me dar força. Quando eu tô triste, quando eu venho rindo aqui nos vídeos, vocês sorriem comigo, mas quando eu choro, vocês choram comigo também. Então a gente compartilha aqui vida real. E muito obrigada mesmo. Eu queria estar fazendo bolinho, queria minhas crianças aqui, minha mãe, mas infelizmente não é o momento, né? A gente tá segurando a onda. Eu fico com muito medo, sabe, gente? Como eu tava indo pro trabalho ainda, estou acabando de cumprir aviso, então eu fico receosa, esse negócio de pega ônibus, vai pra cá, vai pra lá, só o trajeto do trabalho, eu tenho muito medo, Deus livre guarde, de acontecer alguma coisa. Então eu tô ficando muito neurótica com isso. Às vezes uma alergia que eu tenho, eu falo, será que eu tô? Será que eu tô com vírus? E o medo de ir lá pra casa da minha mãe passar, tá, assim, em nome de Jesus não vai acontecer, mas eu fico neurada com isso. Com medo de ir passar alguma coisa pra minha mãe, pro meu pai, pros meus pequenos. Então assim, eu oro muito a Deus pra que isso não aconteça. E como eu tô na reta final de cumprir o meu aviso, hoje não fui trabalhar, essa semana eu não vou, eu só vou na segunda-feira, tá? Então eu fico meio assim com o coração apertado, muito angustiado, preocupada, mas confiante em Deus que tudo isso vai passar e que vai dar tudo certo, que Deus possa tranquilizar, acalmar o nosso coração, o meu, o seu também, que eu sei que não é só eu que tô passando por isso, né? Então nós não estamos no melhor momento. Mas a gente busca força todos os dias, tenta trazer aquilo que nos alegra. Eu tento fazer aquilo que me faz bem, sabe, gente? Pra ver se eu não piro, porque não tá fácil, não. Mas muito obrigada por vocês estarem aqui. Eu falo que esse canal pra mim, eu sempre falo isso pra vocês, que o canal pra mim faz muito bem. E foi no melhor momento que eu pude criar o canal. Porque eu aqui falo com vocês, vocês falam comigo, a gente interage. E da mesma forma que eu eu leio o relato de vocês, dizendo que eu faço bem, que eu levo alegria, que eu, às vezes, motivo até mesmo arrumar uma casa, fazer uma comidinha, eu fico muito, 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 muito feliz e realizada por isso. Então, muito obrigada de todo o meu coração mais uma vez. Espero que tenha gostado desse vídeo, de passar um dia comigo. Foi um dia bem tranquilo, bem leve, um dia gostoso, um dia que eu gosto de passar. Eu comigo mesma, fazendo as coisinhas que eu gosto, cuidando da minha casinha. E é isso que eu trago sempre aqui pra vocês. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um comentário aqui embaixo. Deixa o like, que é muito importante. E é isso que ajuda o canalzinho a crescer. Se conhece meninas ou meninos, ou amigas ou amigos, né? Que aqui temos meninas e meninos também. Compartilha aí o meu vídeo. Vamos ajudar o canalzinho a crescer. Se você não me segue no Instagram, me siga lá também. Que é @polycomi.
Demudo Oliveira. Poli do Oliveira, me acompanha lá no Instagram também. E se não for inscrito, se inscreva, ative o sininho de todas, porque aí vocês não perdem nenhum vídeo que eu postar, tá? Um beijo gigante para cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.